Jorginho entrou na área, atenção, vai sair, tocou, gol do Águia Negra, numa jogada rápida de contra-ataque. Para a entrada da área, passou ali pela linha de zaga, caiu pela direita, o Águia Negra aperta, olha o Magno, vai embora, soltou o pombo para o gol, gol do Águia Negra. A cobrança de falta, fez o cruzamento, olha a chance, gol do Águia Negra. Empata o jogo, Jorginho, pra fazer. Perdeu. Olha só. Grande bola do Jefferson aqui na esquerda. Gol! É do Águia Negra. Jorginho! Olha só a chance, a bola tocada pro gol! Embaixo do pau, Andrade tira. Mas era a chance do segundo gol. Aí o Carlão Hudson com a posse de bola, fez o cruzamento, olha a chance! Rodolfo pratica uma defesa milagrosa! Ficando então com o Carlão, do Águia Negra, já abre aqui na esquerda pro Adriano. Levantou para a entrada da área, olha a bola, na trave! A bola no travessão, no tiro do Jorginho. Aos grande jogada do Jorginho pela direita. Tá impossível o Jorginho hoje, hein? Na cabeça do Murilo, Nelmo tirou! Já estamos com 36 minutos, a bola sobra lá pela esquerda. Olha o Jorginho, quem é que segura o Jorginho? Quem é que segura o Jorginho? Tático. Aí o Tatico puxa o contra-ataque. Vem na Viraiense. Tatico. Mas se tem uma coisa com o Tatico... Olha só, não, se mandou para ataque. Kleuber para da Costa entrou na área. Vem a marcação para cima dele. Kleuber ficou esperando e o...
Propiciou o contra-ataque para o time do Águia. Atenção, a bola empurrada para o lado esquerdo. Lá vem descendo. Jorginho virou batendo. E o Iota. Imenso manual, lado esquerdo de ataque para a equipe do Águia Negra. Vai Diego. Diego deixa a bola no costado. Vai caindo por aqui para o Jorginho. Falta. Vem batendo a bola ali. O Alex Cruz perdeu. Perdeu para o Jefferson. Arruma, deixa na esquerda, vai subindo por aqui o Jorginho, que bola, pra entrada da área, que perigo, vem pra mergulhar o Nelson, coloca pela linha. Bola na área, olha a chance! Vencido, autoriza a bola, rola no segundo tempo. Vem as duas equipes. Fabrício. Jefferson liga lá na direita, a bola é boa pro Jorginho. Aí o Jorginho. Tocou pelo meio. Camisa 10, a loja do craque em Dourados. Escanteio pro Águia Negra. Tá chegou por ali Bruno Santos, perdeu, Jorginho ganhou, entrou na área, só caprichar, rolou. Olha a chance! Mais uma vez a posse de bola é pro Águia Negra. Estádio Ninho da Águia. Olha o Jefferson, carrega. Antes dele chega o Rafael. A bola é boa aqui na direita. Tá solto o Jorginho. Recebeu, tocou pro gol. Aí vem contra-ataque. Irineu. Jorginho. Chegou o Totó. E o Ato tá marcando. A bola tocada na frente. Grande lance. Jorginho entrou na área. Índio pra tirar. Olha. Boa bola pro Jorginho pra fazer. Bateu. Olha só, Henrique, a bola tocada na frente, Índio, esperou a bola chegar, chegou o Jorginho para o Hudson para fazer, o Hudson defesa. O Magno está lá fora, está autorizado já a entrada dele, agora sim, chegou o Jorginho, lateral cobrado, na área, olha só o Jorginho aqui, Jefferson, lá para o Jorginho, ele e Livelton. Aí o Jorginho, vem ele, Livelton. Campeonato estadual, estádio Arthur, na direção do Grupo Maestro Futebol Clube. Verdade. Samuel, toca aqui na esquerda, vamos ver se vai dar pro Jorginho. Deu, dominou, tentou o cruzamento. Tocou até o Feijão. Aí o Macei, perdeu, Jorginho. Passados, segundo tempo de jogo, etapa complementar. Placar de 2 para o Águia, 0 para o time do Nova Andradina. Jorginho vem pro gol, para fora do gol. Pela direita vem descendo por ali com o Alex Franco. Jorginho,